estivermos consumidos por alguma inquietação, agitação, nervosismo cá dentro. Principalmente nós, artistas, antes de pisar o palco ou antes de enfrentar o nosso público. Vamos então agora fazer uma série de exercícios de relaxamento que consistem em tocar ou bater em pontos específicos do nosso corpo, fazendo com que a nossa energia circule mais livremente e que automaticamente nos sintamos um bocadinho mais tranquilos, calmos, relaxados, mas ao mesmo tempo ativos, energéticos e preparados para as nossas atuações. Vamos começar então por nos colocarmos numa posição mais ou menos estável e começamos por este mais ou menos, mas ao longo do exercício a ideia é sentirmos-nos cada vez mais enraizados e cada vez mais sólidos na nossa postura. Então, os pés mais ou menos à largura dos ombros. E vamos colocar a nossa anca ligeiramente para a frente, um ligeiro movimento de retroflexão da nossa anca. Flexionamos um bocadinho os nossos joelhos, sentimos só a postura, ombros para cima e para trás, mas relaxados, as mãos mortas. E vamos iniciar o nosso baloiço para um lado e para o outro. Temos. Fechar os nossos olhos. Aqui em cima, tocando em pontos que, quando estamos bem nervosos, ficam muito tensionados e dolorosos. E acordar igualmente a lateralidade do nosso corpo, batendo, tocando em pontos importantes que promovem o alívio de tensão muscular. Passamos à ativação agora, tamponização de membros superiores. Fechamos a nossa mão, punho direito, começamos por bater peito. Descendo pela parte interna do braço e subindo pela parte externa do braço até cá em cima, novamente nos pontinhos que muitas vezes ficam tensionados. Do outro lado, punho esquerdo, vamos batendo pela parte interna e subindo pela parte externa e demoramos um bocadinho mais de tempo cá em cima. Ok, novamente, fazemos três vezes. Agora membros inferiores, começamos pela parte da frente das nossas pernas, aliviando o estômago e na parte interna subimos lateral, descer e parte interna subir e atrás, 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 descer e pela parte interna subir, mais duas. Percursos das pernas, frente, lateral e atrás. E subimos para a parte interna. Última vez. A ideia é que seja vigoroso para ativar ao mesmo tempo que ajuda a desbloquear, ok?
Muitas vezes sentimos também sensações de ansiedade. E as sensações de ansiedade manifestam-se no peito. Então vamos abrir o peito. Com as pontinhas dos nossos dedos. Harmonização. Abrindo, pegamos na nossa mão direita, com a nossa mão esquerda, encaixamos as duas mãos e como se fosse uma espécie de faca, vamos cortar, abrir e eliminar, destroçar a nossa ansiedade. Isso, com uma mão e com a outra mão. E fazemos uma série de vezes. Às vezes este movimento até dói um bocadinho aqui no peito, porque estamos realmente a acumular muita tensão na zona do peito. Usamos a nossa mão com pressão. Temos também pressão intracraniana e dor de cabeça. Novamente, pontinhas dos dedos. No topo da cabeça e nas laterais. Exercícios de tamponização, desbloqueio e ativação. Para nos centrarmos e concentrarmos, podemos, depois destes exercícios, voltar então à nossa postura e agora sim vamos enraizar. Vamos procurar um bocadinho de segurança, vamos procurar um estado de relaxamento. Os pés à largura dos ombros, o movimento da anca, fechamos os nossos olhos, ombros relaxados, costas direitas. E vamos respirar. Colocamos a nossa atenção na respiração. Inspiramos e expiramos pelo nariz. Profundamente. Três respirações profundas. Enchendo a barriga. Trazemos a nossa atenção para os pés, sentimos os pés. Enquanto respiramos, pensamos e sentimos a maneira como os nossos pés assentam no chão. Sentimos-nos mesmo enraizados. Podemos imaginar que a cada expiração é como se nos afundássemos na terra, descêssemos 1 centímetro em direção ao centro da terra. Demoramos algumas respirações com a atenção nos pés, sentindo bem o chão. De seguida viajamos até cá acima, a cabeça, ao topo da nossa cabeça, no ponto mais alto da nossa cabeça. E focamos, sentimos, trazemos toda a nossa atenção para este ponto. Demoramos-nos aqui a respirar profundamente, tranquilamente. E aqui podemos imaginar como se um fio subisse, saísse, topo da nossa cabeça em direção ao céu.
respiro alinha-nos, endireita-nos. Permite esta ligação entre o nosso corpo e o céu, e os pés mantêm esta ligação entre o nosso corpo e a terra. Viajamos ao nosso terceiro ponto, o nosso centro, e as nossas mãos vão ao nosso ventre, mais ou menos ao nível do umbigo. Focamos aqui num ponto muito especial, o seu nome é Dantian, um centro energético muito importante. E vamos só sentir a nossa barriga. Sentir o movimento da barriga quando da inspiração e da expiração. E sentimos a nós tranquilos, serenos, aconchegados e seguros. Aqui para terminar uma harmonização a todo o nosso corpo. Inspira. Expira e vamos fazer com que as nossas mãos percorram todo o nosso corpo. Vai à cabeça, cruza de novo a parte interna das nossas pernas, contorna os pés, sobe a parte externa, lateral. Cruza no peito, cabeça e de novo cá em baixo com a parte interna e sobe, cruza no peito, unimos os nossos pés. Ok, estamos prontos para pisar o palco ou para enfrentar o mais terrível dos públicos. Depois de um treino, depois de uma ação de prática, até mesmo depois de uma performance, há necessidade de recuperar o corpo, recuperar a mente e recuperar sobretudo a nossa energia. Então vamos apresentar de seguida uma curta e muito simples sequência de alongamentos que pode ser complementada com os vossos conhecimentos e pode ser aprofundada, mas serve de base para a recuperação dos nossos músculos e vamos também potenciar isso com alguns pontos de acupressão, baseados na medicina chinesa, que nos vão ajudar ao equilíbrio energético também e a essa mesma recuperação energética. Então vamos começar. Soltar bem os ombros, ou seja, consiste em levantar os ombros, deixá-los cair. Levantar os ombros, deixá-los cair. Acelerar um bocadinho. Sentimos todos os ombros e o pescoço a relaxar. Rodamos para a frente os ombros. Rodamos para trás. Alongamos o pescoço, apoiamos com a mão para aumentar o alongamento. Para o outro lado. Outro olhamos. Alongamos à frente e aproveitamos e descomprimimos toda a coluna cervical, vértebra por vértebra, sempre descontraídos, a cabeça vai à frente, o corpo acompanha. E levantamos. Aproveitamos para dar uma boa esticadela, até lá assim. Inspiramos. Rodamos. Torção do tronco. Vamos na cinta. Giramos bem a cinta, no maior ângulo possível, com cuidado da cabeça não sair do centro. Deixamos a tua perna direita, perna esquerda, afastamos
Prestamos mais um pouco as pernas, alongamos bem a perna. O joelho nunca deve passar a ponta do pé. Outro lado. Repetimos o movimento, mas levantando o calcanhar, que vai bem abaixo, alonga toda a coxa. Outro lado. Vamos alongar o gêmeo. Lado oposto. Vamos alongar os braços. Outro braço. Músculos antagonistas. Para terminar, devemos prolongar os dorsais. Do outro lado. Continuamos então com uma massagem na cabeça. Vamos estimular os pontos da cabeça, dando pancadas muito suaves e ligeiras ao longo de toda a cabeça, até à base do crânio. Com as pontas dos dedos, fazemos pressão e giramos. Massageando em círculos, para os pontos da cabeça. Vamos trabalhar pontos muito importantes na base do crânio, então, com os polegares. Fazemos pressão e fazemos girar os dedos, com massagem circular, ao longo de toda a base do crânio. Continuamos sentindo a linha entre os músculos para o pescoço, desliza, faz pressão, desliza, faz pressão, 2, 3 segundos de pressão. Desliza, pressiona, desliza, pressiona. Unimos as mãos, entrelaçando os dedos, alongamos para a frente e pressionamos. Pressão sempre de músculos laterais do pescoço. Vamos colocar mais um bocadinho. Continuamos com a massagem na cara. Então, com os dois dedos. Fazemos pressão na testa, fazemos os dedos deslizar ao longo da testa, até às têmporas. Chega às têmporas, massageamos com movimentos circulares. A parte inferior da testa, ao longo do arco dos olhos. Desliza nas têmporas, massagem circular. Com os polegares, aqui onde os olhos encontram a base do nariz, cana de nariz, fazemos pressão. Vamos fazendo pressão ao longo de todo o arco dos olhos. 2, 3 segundos. Com os indicadores, no canto dos olhos, uma pressão ligeira e prolongada. Meio nariz, entre você e cartilagem, pressão. O canto da asa do nariz, pressiona. Encontramos o ponto onde a mandíbula encontra o maxilar, pressionamos, abrimos ligeiramente o maxilar, massageamos todos estes músculos com movimentos circulares. Com os indicadores, por trás da orelha, por trás do ponto onde a mandíbula encontra o maxilar, pressionamos e abrimos a boca. Massageamos toda a orelha com movimentos circulares. A orelha
orelha está conectada com todos os órgãos do corpo e a massagem estimula todos os órgãos. Vamos terminar então, massageando as têmporas, a ponta dos dedos, o centro da mão. E agora com as palmas da mão, colocamos sobre os olhos, exercemos uma ligeira pressão e aguardamos 10 segundos. Respiramos profundamente, 2, 3 vezes. Esta sequência vai nos ajudar então a recuperar e a estar na melhor forma possível para todos os desafios que seguem.